Bom dia, treinados. Acordamos com essa revoada de tucanos. Que presente, hein? Nossa, um atrás do outro. Uma benção essa viagem. Ontem vocês viram, nós fomos no parque, passamos o dia, chegamos bem cansados, já à noite, esperamos para ver o pôr do sol lá e finalizamos o dia aqui mesmo, né? Fizemos uma jantinha, a Diana fez uma polentinha e aí capotamos, não teve jeito. Elas ainda foram lá ver a internet, ali onde tem o café que eu mostrei no outro vídeo, se você não viu, assiste. Onde fica a mesa lá, que tem uma cachaça, um queijinho e um café 24 horas por dia. Lá tem um Wi-Fi. Faz 3 dias que eles instalaram Wi-Fi, não tinha, nem isso. Mas só pega lá, tem que ir lá, sentar na mesa ali. Saiu da parede, já não pega mais. E elas foram lá, voltaram, eu já estava ferrado no sono. Agora dando uma voltinha aqui, passeando um pouco no camping. Hoje nós vamos passear na parte baixa da Cascadanta. Vou levar vocês para ver lá as cidadezinhas, comprar uns queijos, dar uma passeada aí. Vambora! Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Ó, gente, a área aqui é enorme, viu? Enorme, enorme. Pode acampar onde quiser, pode ficar onde quiser. Água e luz é só ali mesmo onde a gente tá. Mas se você for mais roots, ou quiser passar uma noite de repente, mais afastado, só escutando o barulhinho do rio, ó, escuta. O povo se concentra mais ali, mas ó, tem, a gente vê vestígio de acampamento, de fogueirinha, tudo que é canto, fica livre aqui, o lugar é lindo, maravilhoso, para quem gosta de natureza, aqui é o lugar, sem frescura, meio roots, né? O banheiro é simplão, o chuveiro é elétrico, mas é aquele lorenzete de metal antigão. Quem tem a minha idade já conhece aquilo. É aquele lorenzete tão grande, tem 2 resistências, quente pra caramba. Tem água e tá tranquilo. É bem, bem tranquilão. É isso aí. Gente, olha o lugar. Ó. Coisa linda. Aí pessoal, uns 10 minutos aqui refazendo, pegando a energia da manhã aqui, ó. Pezinho nessa água gelada, curtindo o silêncio. Eita, nós. Vou voltar pro trailer que as meninas devem estar. Ai, cadê? Cadê você? Você tava, você se enfiou. Tava reconectando. Aconselho. A situação, gente, o bicho parou ali, fungou, raspou o casco no chão e falou, ninguém passa, dá uma olhada, o que que eu faço? Deixa anotado aí embaixo, só que eu preciso saber agora. Ai!
Ai! Ah. Oh, fecha o vidro. Joga um pouquinho pra cá. Mas nem se preocupou. Vou passar um milhão aqui. Vitória do homem sobre o animal. Então, trailerados, a gente tá indo agora pra parte baixa da Cascadanta, como eu falei no vídeo anterior, mostrei lá de cima pra vocês. Se você não viu, assiste o vídeo aí. E tem, me parece que, pelo que a gente entendeu, dois caminhos. Um que pega uma estrada de terra, um pouco mais curto, deve dar uns 15 quilômetros aí, sei lá. E tem essa aqui que é quase o dobro, mas é pelo asfalto. Então a gente vai pelo asfalto, porque também pode dar 30 quilômetros, 26 quilômetros. E o tempo que a gente vai perder lá na terra, indo devagar, é pelo asfalto aqui, né? Vamos que vamos. A serra lá. Ah, canastra. Imagem bonita. Então é o seguinte, treinados, a gente sobe de São Roque, desce de São Roque de Minas pra Imagem Bonita. Ó, a gente precisa parar aqui. Tem doce de leite. Então galera, passa o centro de Imagem Bonita lá, tem as plaquinhas na cidade, e aí 22 km de chão até Cachoeira, quer dizer, deve ser 22 km. 22 km com certeza, mas não sei se tudo é de chão, deve ser, né? Que não acho que vai virar asfalto isso aí, né? Vamos tentar ser otimista, né? Quem sabe? Olha lá na frente, né? Mas não é. Então hoje é dia dos boêmios, ó. Passar devagarzinho, né? Dá licença, tio. Dá licença, as vaquinhas. Não tem vaquinha, só o boizinho mesmo. Tem uma vaquinha deitada, acho. Tudo na paz, né, gente? Obrigado, obrigado. Aí, gente. Serrona da Canastra ali. Atrás. Coisa linda, hein? E vamos que vamos. Aproveitar para falar da estrada. A estrada é super boa, viu? Dá para vir de Corsinha rebaixado aqui numa boa. Ela só tem essas irregularidades, umas costelas de vaca. Eu detesto costela de vaca. O carro faz tipo assim. Entendeu? Mas é só vir devagar que tá. Ó, a estrada é isso aqui, ó. Tá todo. Um trechinho mais buracadinho e tal, mano. Normal. Tem asfalto em São Paulo que é pior. Falei, gente. Era pra ser otimista e virou um asfalto aqui. Não sei quanto tempo vai durar, né? Mas. São José do Barreiro, bem-vindo a São José do Barreiro. Mirante do Paredão, Serra da Serra da Canastra. Paredão da Serra da Canastra. Cascadão, tá 8 km. Olha o asfalto quando durou. Só o balãozinho da cidade. Eita, nós. É, treleirados, alegria de aventureiro. Dura pouco. Bora. A gente saímos aqui da estrada principal. Pegar uma curvinha aqui só pra fazer um lanchinho. O pé do paredão, olha. O lugarzinho, hein? Rapá! Não é fraco não, hein? É isso aí. Lanchinho. Esse meu podre o lanchinho. Não, que lanchinho só dá. Aí, gente. Pela estrada, paredão. E aqui, ó. Ontem nós estivemos lá em cima, né? Olha que coisa linda.
aqui tem uma casa. E é isso que dá pra ver. As galinhazinhas. Nossa roupa. Cadê o papai? Aqui no fundo. Tá, filma aí que eu não enxergo. Não, vai. Tá filmando, linda. Vai logo. Olha. Então, a gente recebeu uma dica do pessoal que estava lá no camping, o Eduardo e a Priscila. Se vocês não viram, dá uma assistida aos vídeos atrás aí. E eles falaram que aqui eles ficaram acampados aqui. E aqui a dona Nilza, né? É. Que é a dona do camping, que ela faz uns queijos e vende baratinho. Só que a gente passou, a casa tá fechada. Eles devem ter saído aí. Vamos ver se na volta a gente consegue, né? Se não, vamos ter que procurar outros queijos da canastra. Mas aqui é fácil de achar. Aí, gente, é o mesmo esquema, né? Tem a portaria do parque, não entra de carro. A trilha é 1,5 km até a cachoeira. Tem banheiro também. E taxa lá de 10 pila. E é isso aí. Vamos ver a cachoeira por abaixo. Aí, gente, aí desce uns 200 metros, tem banheiros, umas mesinhas para um lanchinho e a trilha. Aí, trailerandos. É viagem roots aqui, hein? O negócio é... Achou que não tinha subida? Tem subida. E vamos que vamos. Últimos 500 metros, a mata fecha. Tá fresquinho, gostoso. Olha que delícia! Subidinha, mano? Subidinha. Oh, coisa linda! Então que nós estivemos lá em cima, né? É. Lá em cima. Já sabe que lá em cima não dá nem pra ouvir o guarda da cachoeira. Repara que o próprio deslocamento do ar, ele carnera a água do poço. É um vento bem legal aqui, causado pelo deslocamento do ar na queda. Tá ficando um pouco do mar. Mas a maior parte é da queda d'água.
Aí, gente, indicação aqui é a dona Nilza, que faz o queijo. Essa aqui é a mulher do queijo aqui, do pé da casca branca. Pelo menos dois, né? E um não chega nem no canto. Você que é queijeiro aqui, né? É, eu, meu marido. Quanto tempo? Décadas passadas. O pessoal recebe a gente dentro de casa deles, cara.